Olha que o vídeo. Mano, é porque eu sou muito apelão, velho. Ah, muito apelão pior. Tem cara vindo caixote? Lá em cima, dois largos lá em cima, tá no caixote da base, morreu, só tem dois largos. Um com o meu Maderote e um de espindade. Não, OA. Não, o cara tá de OA e de J-Tech. Oi, tá de OA e de J-Tech, viado. Aí. Tá de OA e de J-Tech. Dropou a J-Tech com o amigo ele. Cadê ele? Cadê ele? Na base, os dois. É, velho. O cara matou os dois? Aí. Não é macro não. Meu horrível. Mano, o bebê não tem VoIP, né, velho? Eu ainda tem. Beleza. Era um vento. Eu já corri. Nem é medroso, pá. O cara puxou em mim aqui, velho. Olha a cagada, velho. Cagada, velho. Caixote. Ah, morre não, cara. Mano, uma cagada, cara. O cara rushou em mim, no larga, já tava na build. Ah, puxa, a Cris, ele ficou querendo apelar. Oh boy. Queria Marcos com a mano Marcos, mas ela não é Marcos. Aí. Regain Resolution. Aí, tô com o Marcos. Com o Marcos massa, eu tô. A bichinha lá também é massa, hein? Aí, a resolução agora ficou massa, velho. Vai na live e fica a tela toda, viado. Mano, você viu um assalto que teve, viado? Ok, no Instagram, é. O cara botou a arma com o maluco dentro do carro, né? Aí o ladrão foi sair no carro, não sabia sair no carro automático, pô. Não. Tô dizendo, macho, os homens só vieram buscar. Como é que pode, né? Que bala. Nossa, tem que dar full ainda, velho. Você vai ver como é que é bom, viu? Ele era, é o Leroho. É o Leroho. Ele era. Não morreu? Não. Ela é pior. Ele era, é o Leroho. Onde eu mando? Vai na faca, na faca, na faca, bora. Bora, tô aqui na coisa aqui, bora. Um de HP, zero, cara. Zero. Bora. Quer me picar? Uhum. Opa.
Double kill! Ah, tava com 50 de vida. Ainda tá 66. Acabou. Alright, let's move out. Não sou pé não. Morreu. Morria, velho. Era o cara que no meu. Ah, mano, essa arma dá muito dano na mão do maluco. Cagada merda, eu fui no cara. Doidão. Ai! Mano, eu tô muito azar, cara. Ué. Vou chamar o mano. Altera a resolução logo da baleiazinha. Deixa logo no... Mission success! Ok, let's go. Mano, que cagada, velho. Olha o cara do meu time, velho. Mano, o cara tomou 3 tiros de piton, boy. Não morreu. Ó, ele dispara rápido demais, pô. É louco. Preciso do monitor bom, velho. Esse cara do lado 29 tomou 3 tiros de bite. Helmet. Vamos, porra. Alright, let's move out. Tu nem aqui tava, porra. É, tu tava conversando aí com sua mãe aí, porra. Ah, não, porra. Respect my history. Respect my history, meu bitch. Oh, hi, nossa, foi meu essa bala. Foi meu essa bala em Lampião. Só que contou pro cara, velho, mas foi mesmo. Ui. Entra, olha. Divide, né, porra? Ah, puxa. Cagou HS ainda, velho. Tava bem de vida, velho. Cagou HS ainda, morre. Bomb has been planted. Caixota 1 de HP, travado. Mano, olha aí, a gente foi meio pra trás, meio pra trás, não sabia. Mas você ia morrer pro cara, eu acho. E não. Tá lá no ok, let's go. Ele porque tipo... Bala. Não, mas minha bala tem que pegar primeiro, é porque não contou, tá ligado? Eu morri primeiro. Que adianta você falar de bomba, as pessoas não sabem, você não é rei da bomba igual eu.
Ó o Mongol Boy, eu sabia que tava aí, velho. Tá arrumando as configurações. Tá onde aqui no largo? Tá no meio. Embaixo? Só meio, aham, meio. Ah. Já tá aí. Eu vou até lá. Beleza. Hugo Lamelo, coloquei aqui no status do Edspenis. Alright, let's move out. Parece que eu tenho com um isqueiro na mão, mas é meu chaveiro. Tá ligado? O isqueiro. Ai! Evaporator. Ó, um de HP, mano. Olha aí quanto. Ah, não dá pra ver, não. Dá pra ver, não. Coronel lixo. Ui, não, olha, eu sou você na porra. Tem alguém base? Tem. Mentira, velho. Eu peguei. Mano, quanto cara que tem essa esquina ali, Mission fail. Okay, let's go. Poxa, não, que terra é isso? Chiquita. Mano, você acredita que os caras fizeram uma bomba que caiu aqui no caixão da biblioteca? Essa daqui não conhecia, não. No largo? Uhum. Ah, biblioteca, tá ligado. No largo? Que largo aqui, pô, tá na Disney? Ah, biblioteca aqui. Ah, mano, o cara subiu. Ah, cara... um tiro. Ai, lampião. É aí, lampião. Um tiro, boy. O cara de 120. Helmet. Um tiro. Ai. Já tá parado na base. Tá, pô. Vou descer uma balinha um pouco. O cara do meio morreu. Blue team, win! Bora, pub. Testar os FP Marcos. Ué? Cadê o mano Pitch? Ele tá aí. Aí onde? Quem disse isso? O cara lá. Quem é o cara lá? Vai já? Bora. Beleza, deixa eu terminar. Deixa eu mandar pro bagulho aqui. Tem um 3.
Esse anti-cheat aqui é só pra... Paul foi removido da Play Store. Raiz. O quê? Paul foi removido da Play Store. Quem é Paul? Paul. Sim! Achei que era do Spotify. Tava entendendo tipo Spotify, tá ligado? Foi removido por quê, boy? Não sei. Com essa é essa? Deixa eu ver. Olha aí! Agora, tem que com essa aqui, ó, Paul. Vai tá pago, não? Não, tá aqui instalar. Ai, ainda voltou, tava voltante. Vou criar um pouco pra mim. O jogo em si é legalzinho, mas enjoa muito rápido, por ser muito repetitivo. E não ocorre muitas atualizações, por isso eu jogo um pouco. E quando canso, eu desisto. Depois baixo de novo, quando sentir saudades. Como eu jogo sem conectar com a conta, eu sempre começo do zero. Uma vez desisti do meu pão no nível 70. Parabéns aos criadores desse jogo. É muito bom saber que você pode cuidar do Paul e você também consegue jogar os joguinhos. São muito divertidos. E você consegue trocar a de roupas. Criadores não precisam ligar para... Esse jogo é para... É para quem tá lendo esse comentário abaixo. Porque a minha irmãzinha, ela adora esse jogo. Que bosta, mano. Aí quando ela quer, só eu pôr e ela já para. Ah, mano, nem fudendo que ele fez trocadilho. Eu tô escrevendo pelo celular da minha mãe, porque pelo menos não tem como comentar. Ver todas as resenhas. Vamos ver as críticas. Gastei 1999 moedas para desbloquear uma roupa de nível 80. Aí quando fui usar, apareceu que tinha que gastar mais 2999 para ela virar adulta. Pois não poderia usar como criança. Esperei ele crescer e ainda estão pedindo 200 moedas. Extremamente decepcionado. Lucas Vieira. O cara deve ter uns 20 anos na foto. O jogo é bom, mas meio que parou de fazer sucesso. E aí nunca mais atualizaram. A última vez foi no início do ano passado. Só porque não tem mais tanto sucesso, mas também bastante gente joga. Precisa atualizar mais o jogo. Eu jogava sempre esse jogo, nunca desinstalava. Só o que jogou o pool tá sem avaliação. Tá bom. Vem colante aí. Ai, caralho. Você quer GTA? Ainda não logou, mano, Pitch. O quê? Convida aí, ô louro. Eu já tô no jogo. Trocou de conta, errou de porta. Caralho, mano. Ai, ai, ai. O Pô ainda tem muita gente que joga, velho. Tem tudo que faz. É, pô. Eu mesmo. Você joga sim. Raiz. Seu Pô tá nível 999. Raiz. Nos hacks. Né? Seu Pô é desde o... daquele celular LG. Bora, mano, Pat. Logo. Bora, mano, Pat. Você convida e dá água que eu vou pegar um copo d'água. Bora, mano, Pat. Tá numa tela de longe, não sai. Vai. Bora, mano, Pat. Peraí. Aí, agora foi, saiu. Mano, Pat.
Ai, caralho, fiquei errado. Ele não aceita. Caralho, mano, seu som tá bugado pra mim, velho. Meu quê? Aí, voltou. Mano, você tá muito baixo. Aí se aumentar, não vai dar pra jogar. Né? Se for algo importante, eu falo alto. Boa. Quando alguém estiver te matando, eu grito. Beleza. Ai ai, o que a gente tá fazendo live? Caralho, meu jogo ficou muito alto, cara. Eu não ouvo as senhoras. Tá. Vai na live, velho. Tô. Tá. Pitbull, eu sou tão danado que eu perdi meu porta até de Airsoft. Posso nem portar mais Airsoft. Aí isso. Tipo os bar com Airsoft na cintura. Posso tu eu ia, agora eu não ia. Pra zoar, tá ligado? Tô no banho pro posto, tá ligado? Cadê o Hugo? É foda, pô. O pessoal vê, o pessoal pode denunciar. É, eu tô ligado, mas... Denuncia, pô. Eu denuncio. Você pode ter certeza. É. Tá na prisão, né, mano? Vamos, Jorjão. Vamos, Jorjão, bora, Jorjão, vamos, fazer logo. Tá mais FPS do que o normal. Vamos ver se vai ficar bom. Cara, velho. Garantam aí vocês. Bicho, fodeu. O cara caiu um pouco rápido aqui. Ele não tem arma. Ali tem, ali tem. Ele pegou, velho. Balcoa. Esse cara é hacker, boy. Muito rápido. M24 aqui no pé dele. Ele tá sem munição, ah. Vocês não acharam arma, boy? Nada? Achei não. Fraco demais nossa squad. Fraco, o cara caiu sozinho, boy. Pegou a arma na nossa frente. Você me atrapalhou no pulo ainda. Pode estar atrás de você, mano, em cima do bagulho. Pode tirar no cara lá na frente, tá. O cara aí bem pertinho, pô. Olha o cara aqui, mano. Tá atrás do cara aqui, ó. Olha lá, olha lá. Olha ali, olha. Morre não. Morre não, mata não. Pode rushar, mano. Aí, mano. Correu de tudo. Correu. No meio. Morre não. Errou, vai. Sua chance. Boa, finaliza. No muro. Matar na bomba. Ele tinha M24, eu caí em cima da M24. O cara vindo atrás de tu. Oxi. Me matar, pô. Boa, boa. Pegar mais água. Ei, imagina, mano, o cara aparece bem na hora que eu estou da bomba. Então, pô, eu fiquei esperando pra ver. Abre mais tarde. Ah,
Vamos lá, vamos lá. Agora é só resgatar. Delícia, dá pra resgatar coisa. Pô, Zé Bonitinho não vai vir, né? Duas vezes, Lamela. Eu vou aumentar esse viado. Na hora eu escuto essa porra, eu quero me escutar. Ah, é. Eu sou o Jack. Oxi, Mario. Deu um choque aí, Pitbull. Vai, deixa eu bagaçar agora que não deu tempo de jogar. Diga aí, os caras fizeram um vídeo do Davidson cantando: o Palmeiras não tem mundial. O Palmeiras não tem mundial. Não tem copinha, não tem mundial. Ele não tá mentindo? Agora nós caímos prisão e vamos marcar. Fala, entre forte, não sei o que, não sei o que. Dei duas, ele já pediu delta. Aí, virei um topo hoje. Mas, virou jogo. Mas, ele, acho que ele me chamou, ele disse: vem cá, como é que me ensina a dar um topo? Como é que faz? Burro demais. Marcar ponto, viu? Lutei rápido. Tá. Quando vocês irem na pista, tenta achar um carro. Não é coisa. Cara, quer ir com a gente, pediu três caras, viu? Quantos? Três. Não achei nenhuma arma ainda, velho. Contigo. Tenta subir pro prédio. Dois em cima, dois em cima, dois em cima do negócio ali, ó. Fica junto que eu chego. Tipo, se você der a cara aí com alguma arma, eles estão descendo o morro, velho. Tudo desarmado, tudo peladão. Mano, se vocês ficar juntinho, eu chego já. Travou tudo. É isso? Ah, mano. Vou ter que mudar a sala. Já vou subir com a KM aqui. Obrigado, não, já KM, tá? Mata as oito? Não, mata um. Mata dois, né? Um aqui em cima comigo, no prédio assim, primeiro. Não, amigo, outro amigo dele é pitbull. Boa. Só mais um. Pinei muito. Pinei tudo, tudo tá aí embaixo, velho. Pinei muito, mano. Foi mal, velho. Derrubei um. É outro, né? Não. Opa! Matei. Pinei muito, pinei. Foi mal, velho. Foi mal. Matou tudo? Foi tudo? Foi. Pinei muito, foi mal, velho. Cara,
Ah, tá bem melhor, velho, os FPS aqui. 40. 40. 40 pra cima. Sobrou 3 balas do meu peixe. Boa. Sobrou 27 de AKM só, é minha direito. Fora. Será que o TP tá sendo live? Cheio de uma arma, você acredita aí? Achei o quê? Não achei nenhuma arma. Tô de AKM aqui e um. Mas pronto, AKM tem nenhuma bala. Mira, mira, eu tenho tudo, mano. Mira, vocês podem ficar de boa, que eu tenho pra todo mundo. Eu tenho uma 4x, uma 8x e uma 6x. Ó, eu tô com uma 6x, você quiser dropar. Não vou dropar, né? Mas eu preciso de uma arma pra botar 8, né? Eu não sou bobo. Mas eu dropo. Vou dropar sim. Tá, vou levar uma arma pra botar 8, mas só tem mini aqui. Só tinha uma M4. Cadê as armas desse jogo? Beleza, tô descendo aqui. Tem compensador, tá ligado? Compensei. E a R. Ah, tá doendo. Estragou. Essa partida é aquela famosa partida que a gente chama de passa fome. Ah. Ó, os caras vão tá full, velho. Eu não posso reclamar não, também. É só arma que eu não tenho. É, mas é verdade isso, sabe por quê? Porque o cara joga mais concentrado. Sabe se você quer um cabarrão. Quando você tá cheio de luz, você joga com pinhantão. Porque você joga com 16. É só M16, sem nada. Mas a crise tá tão foda que eu parei. É, lá daqui quando eu vim ao mundo. Eu parei aqui, não tinha nada, velho. Tô ali no meio da rua, ver se acha o carro. O carro que tem aqui é um bug, velho. Nossa, a ponteira fechou o bode. Caralho. O negócio é esse, também depois de matar o primeiro cara. Agora se equipa. O negócio é matar, né, desse jeito. Mas mata, né, xuxa? Cara, não mata o cara ali, viado. Precisa de que mais pra matar o cara? Eita, porra. É assim que eu vou tiro, na cara. Boa, mano, gente. Chegando aqui agora, seus... Tem um carrinho aqui que só dá pra levar um. Ah, lindo, aqui ó, você não queria poder. Quero. Chegando na moto 3 lugar aí, velho. Bora pra ponte. Ui, morri. Mano, vou dar isso. Dropa aqui é meu, porra. Olha 6x aí, ó. Quer 4x, Vinícius? Eu quero, velho. Lá na ponta você me dropa, velho. Uhum. Bora, mano, pitch. Olha essa porra aí. Mano, essa barra é da minha. Não tem carro, não tem. Louco.
Aí tu tem que pegar. Tá bom, tá bom, tá bom. Na ponta aqui. Mas essa ponta é de boa, dá pra ir até ali. Tem um carro ali, que tá perto. Linha. Agora eu vou. Eu faço vou dar muita coisa lá na base, eu não vou botar a base, tá? Tô vendo. Ele não vem pra cá, não. Né? Você quer respawn? Nada, só que é no... É aqui, ó. É na casinha verde. Só que é aqui, mano, o pitch. É, tá certo, na casinha verde. Vai, Batista. Tão pra encher de sobra não, hein? Tem um aqui, velho. Pega aqui, ó. Oh, louco. E sniper. Perfeito. Não tem mais frente de não? Nossa, travo. Não, não tem nenhum preciso, não, mano. Mais nada, velho. Tem linha de AF? Tá ali, ó. Direitola. É. 280. Calma, calma, calma. Opa, carro na porta. Tá aqui, ó. Não fica. Calma. Estão vindo os outros também, nós temos que finalizar esses rápido. Lá, lá atrás, lá, ó. Dei um. Nossa, mano, tá travando. Os outros caras da ponta vindo aqui, os outros caras aqui, ó. Aham. Se lascando. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Deixamos passar se lascando. Derrubei um lá atrás. Nossa, que meio capa, velho. Quer rushar naqueles patetas, não? Ah, vocês se fuderam, né? Não, dei tá capa, dei capa e um peito nos caras das costas. São ruinzão, pô, das costas. Acertei um pezinho de um ali. Cara, dando cara. Dei capa ali de novo. Ah, tomei capa, olhou. Tomou capa lá. Ai. Os caras estão ruxando, os caras daqui das costas. Aham, dei a cara, de dei a cara. De pé, puxando de cara, dei a cara. Eu tô sem kit, mano. Tô dando a cara ou vai? Boa. Já foi. Dois já foram daqui das costas, ai, derrubei dois. Ah, tomei um tiraço. Vem, vem cá. Vem cá pra minha frente, vem pra minha frente, eu vou ser finalizado. Ah, acho que ele é hacker. Clica aqui. Boa, boa. Derrubei dois, mano, das costas, velho. E ah, de você, eu já vai ter que eliminar. Já tá rushando, tá rushando. Ai, eu tô pra mim. Já tá em pé o cara lá no fim lá. Mei, sai! Ah, deu não. Mano. Deixou o cara passar ali do carro, pô. Tem que rushar ali. Ó, eu derrubei dois ali atrás, pô. Os caras eram ruimzão, os caras eram ruimzão. Nós matava eles e trocava com esses caras, mas. Mas que esse cara aí era hacker. Ah, era. Ele também me deu um tiro de carro, pô. Eu saí correndo tipo no meio da rua. Aí ele tava estreifado. Eu dei um monte de tiro. Eu dei um monte de tiro. Um monte. Aqui na live. A Vinícius trollou também, me travou aí nesse final, velho. Eu ia matar ele. Não, pô, tava paradão, pô. Mas ele sai, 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 eu tentei sair. Pedro Luca comentou ruins. E Leozão, tô aqui de aí. Novo. Os caras já saíram fora. Léo. Oi, Leozão. Não,
e depois tu vai. Vai, vai. Mandar os mano. Ó, macho, mas nós tem que ruxar, nós tem que ter ruxado ali. Mas foi bom. Não cai em base agora. Léo vai entrar, Léo. Oh meu Deus do céu, pra que eu fui passando? Ih, o brother tá assistindo a live. Me explodiu. Tô ligado. Neblina. Vixe, tá neblina, boy. Tinha que chamar atenção, velho. Onde tá? Ah, vamos aqui, fica na base. Tô por aqui de novo, moçada. E aí, porra? E aí, Leozão? E aí? Beleza, pô? Boa. Eu matei o cara, porque você gritou. Eu fui mirar nele, porque ele tava de aéreo, tava de mim. Aí, tipo, na hora que eu fui dar rajada, ele deu 3 tiros de mim, errei os 3 tiros. Aí ele ficou, eu derrubou o que ele deu. Boa, sério, bravo demais. O que você tá falando muito baixo, cara? Porque ele baixou o mic, pode aumentar já. Nossa, meu quase buga, velho. Quase fica girante. Arma ali, ó. DP, DP. Pega, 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 aqui, pega, ó. Pega, pega, pega. Boa, boa. Desce, já desce, vem descente. Prédio da frente e delega. Delega não, quarto. É, deleguinho aqui. Prédio da frente tem? Não vi não. Tem. Tá uns quatro, cara. Ah. Mas aí, que eu vou. Pelo isso. Tô vendo lá, ó, no prédio da frente. Ele não quis dar a beça não, tá ligado? Opa! Tô 20 já, passo, já louro. Ah, não consegui pra finalizar a missão, mano. Vamos já no prédio. Bora. Puxa. Aí, Vinícius. Deixa eu pegar um capa e um colete aqui, rapidolo. Sim, tô sem colete. Tem capa 2 em cima aqui. Ou aí embaixo. Eu vou ficar bem. Tá bom, tá fudido, mas tem. Cadê? Vai ruxar em algum lugar? Não, puxa no prédio. Calma aí, viu? Tô longe, tô chegando. Pera aí, mano, pitch. Em vai. Cima, eu acho. Calma. Pera aí, espera o viado chegar, mano. Cheguei. Vamos junto, mano, pra não ter erro do cara. É. É dois, era dois. Três juntos, vamos três juntos. Bora, bora, bora. Atira, mano. Nem que não pegue. Os caras correram pra
fazer a legging aqui. Foi. Mataram um bot aqui atrás. Bora correr da leguinha. Então, vou levar na frente da panela, desce, tá ligado? Não dá pra marcar em nada não, mano. Vamos embora. Vamos comer esses caras vivos. Na farinha. Lá atrás, lá atrás, lá atrás, ó. Tô vendo. Lá no quarto. De onde? Lá na fábrica. Entrou na porta. Não mira nenhuma. Ah, trocou sozinho. Tudo junto, bora? Não, vamos aqui, pô, sem medo. Não pode desfocar, não. Vamos para fora, tem que ir atrás. Não vai, vai na frente. Tô ouvindo. Ah, não, vocês aí, né? Eu tô te seguindo. Pega essa redonda aqui, tá aberta, tá abrida aqui, ó. One. Tá aqui em cima, tá ali em cima. Uhum. Dois. Eu tenho um molotov, Ah, como é que não morreu, mano? Olha lá, deu a cara. Bora, bora. Tem três caras, tem três caras. Bora, três bora, cara. Derrubei um na granada, eu acho. Vou tacar outro, então. Não, não, vamos. Tá aqui outro, não entra não agora. Tá aqui outro, vamos morrer, velho. Jogadores. Achei fácil, eu não. Também não achei não. O Caim é bruto demais. Eu vou deixar de Caim. Não era três caras? E era. Não. Eu fui derrubando derrubei na bomba. O que o jogo travou ali? Oi? Deixa só dois X, pô. Tem um 4x aqui, mano. Era 8x. Tinha pouca coisa também, os caras, né? Eu vou jogar com duas M4. Tô dizendo, boy, nós tem que ruxar sem dó, mano. Oh, coitado. Mas eu tive dó do cara que caiu aqui em cima, boy. Na bomba. Nem era pra ele. Não era pra ele, não. Bora vazar? Já acertei a bomba certinho, boy. De longe, lá, lá da frente, janela. Mano. Alguém vai ir no carro comigo? Vou. Não quero ir no praia, não, velho. Não. Pode vazar, não. Marca a ponte da base. Você também de kit? Eu tô, velho. Tô, 5 kits. Queria só um coletezinho melhor, tô sem colete, meu colete tá 6%. Tem um bagulho pra luxar aqui ainda. É, dá pra dar uma passada aqui. Passa na frente. Esse bicho tem uma mão por essa torre, velho. Mais um kit. Mais um. Colete 3. Tem um óculos visando tudo aqui. Tô zero kit. Tem aqui, pô. Deixa eu ver. Cadê essa SKS aqui? Tô orando pra não pegar ela. Mas não vou. Achei um óculos aqui. Colete 1, capa 3. Colete 2 aqui, Pitbull. Achei um agora, capa 3 aqui. Play aqui, mano. Não sei, acho que é play. I got supplies. É play. Peraí, tô indo. Correu em zigue-zague, pulou e se abaixou ali na grade. Tá onde? Atrás da grade aqui, atrás da mureta. Não tenho visão.
Dei uma. São dois caras, dois caras. Relaxa. Tá rushando aí, puxou um. Puxou um e vocês aí, velho. Ai, oh. Ah, tem outro lado da puta que pariu. Mano. Tem, calma aí. Tá pegado. Eu vou pra... Nossa, não chegou não, você, mano. Tem três caras aqui, pô. Tenta descer pra pelo menos vir salvar, boy. Você não vai pegar os caras de carro, não, boy. Se você derrubar um cara, tem dois. Ah, boy, a culpa não foi minha, não, boy. Tá recebendo ele cair. Eles falam muito. Macho, o cara full, macho. Pelo amor de Deus, boy. Pera, esquece, você tá? Os caras não me acharam. Não me acharam. Cheiro. Não me acharam. Achou, velho. Oh, meu Deus do céu, mano. Falei, pô, cara play. Tá tudo aí já, tudo aí. Dentro dessa casa aí. Tá telando ali, ó. Derrubei um cara ainda, boy. Eu dou o pixel morro pro cara lá da frente, mano. Lá no bagulho, lá na puta que pariu. Você não falou pra mim onde o cara tava, mano. Eu falei aqui, deitado na grade. Tava doido, mas deitado na grade. Eu olhei pro lado grade ali, mano. Ah. Eu olhei pra um lado e tomei do outro. E ficou. Acontece não, o cara deu jeito aí, não pode morrer não. Perguntei se era pro lado do oeste lá. Não falou nada. Aí eu só tomei de lado. O cara tava na minha frente, pô. Minha frente. É, ele eu me viu, ele me viu, ele me viu. Eu não tava a 2 metros dele. Ele se deitou atrás da grade. Aí um amigo dele veio se arrastando, eu escutei, deu uma rajada. Aí você caiu. Deu uma rajada no cara que tava aqui, você caiu pra alguém. Aí foi, fiz uma granada lá. Aí eu peguei e me escondi atrás da bomba, de botijão. Aí, sei lá. O Vinícius nem encostou, nem deu tiro, nem fez nada. Também. Eu dei até com os caras. Não, tô dizendo antes. Ah, antes tem como. Tá nem vendo os caras. Então desce, pô, não tá vendo os caras, desce. Eu desci, porra. Eu tava lá na outra ponta da torre. Sem ter caído. Meu loot tava full, velho. Tinha carneira, kit, seringa, birica, tinha tudo. Capa, coleta, tinha tudo. Tinha partida pra ganhar, mano. Acho que o cara trocando tiro, pô, chamando, não encosta. A única chance que tem de ganhar. Vai pular onde? Ninguém vai pular, não tem que ficar ali. Ah, não caiu, né, velho? Boy, tu tá falando baixo, piada. Melhorou já, dá pra ouvir? Boa. Caralho, onde é que eu tô? Oi? Caiu os caras, caiu os caras tudo em cima do prédio. Boa, deu babado. Oxi. Eu falei, mas você marca prisão. Eu marquei babado, cara.
três caras aqui na prisão. Caiu o cara aqui? Não sei, velho. Não. Vou pegar ele no meio. Vou ficar aqui até os caras irem embora. O cara rushou em mim achando que eu era garoto. Um squad aí? Tô sim. Só falta ele não dois. Matou os caras ainda? Ai. Você já tinha até morrido. Ai, isso é raiz. Ah, mano. Vou fazer... Opa. Puxa um escarelo. Acabou pra você. Eu já ia chorar dizendo que não tinha arma. Agora que não tem kit. Nada, velho. Tem a parte de baixo com a parte de cima. Opa! Cai não, cara, boy. Não tem um problema, mano. Tem uma porta aberta aqui. Tem? Tem um bot não, velho? Esse bot tem looteado aqui. Você que era o brabo? Como você sabe? Ninguém. Se fudeu. Se fudeu, otário. Esse cara tá na partida passada, eu acho. Tiros, mano. Tive muitos tiros. Nada com tiro nenhum, não. Ele é o cara ali? O cara é loot. Não, acho que eu vou jogar de barrel. Quanta flare ali, mano, bicho. Cadê? Aqui, ó. Ah, você não pegou? Não, peguei. O Brasil já tá com 3. Raiz, isso raiz. Ligado. É, mas tá safe. Tá, mas eu vou soltar, velho. Bora. Vai salvar um amiguinho não, porra. E os tiros que tava aqui? Vamos ver se é bot, se é play. Já soltei. O bot, já tira na primeira baleia. Isso aí que tem outro squad chegando aqui. Você vai ser um cara feliz. Eu tô com a impressão que o meu drop vai cair em cima de alguma coisa. Conta o meu kill. Falta um ainda. Caiu os 4 mesmo ou uhum. Se caiu só 3? Não, eu achei que era só 3. Eu tô vindo tiro e passo. Ai, xiii,
Tem carro aí na rua? Tem. Tá ligado. Deixei muita bala. Não quero. Mano, Pedro, você nem uma mirinha não, galera. Esse cara aqui não vai ter nada de cura. Magaponte da base. Ele tá magaponte da base. Esse cara. Nem esse cura não tem, não foi, não, pô. Tem um kit. Tô com kit também. Nossa, mano, tô com 200 e poucas balas de 556. 556? Eita porra, tá cheio de bomba caindo ouvindo, aqui. Há 10 anos, essa diferença era de 84%. 10% dos estudantes são pobres, que não ficariam entre os melhores. Aí, deixa eu lutear essa casa aqui, ver se eu achar um quente. Também, eu já ia parar, pô. Peraí, deixa eu escutar aqui. Vou colar aí. Vai vir aqui? Pernas pra quem te quero. Vai. Tá cheio de bomba, mano. Caindo ali bem enquanto o cara faz uma bomba. Tá em choque? Hum? Tô de choque. Tô. Ai, ela na prisão, meu. Aí. Tirou a mirinha. Eu tenho certeza que a primeira vez o cara chutou era um bot, o primeiro cara. Eita porra. Mano, tirei. Essa flag subiu aqui pra vocês? Não. Foi não, velho. Os flag, guys. Aqui, ó. Vem pra cá, vamos de encontro. Tô vendo. Eu só não tenho kit, velho. Não tem bandagem. 13. Dois kits. Beleza, bora. Agiliza um carro aí vocês, pô. Já tô indo. Chute, pô. Caiu na frente. Vai matar esse carro. Mais uma, viado. Tô indo. Tá indo carro agora. Tá, eu tô vendo. Ah, bom, você já tô vendo as armas aqui, hein? Nós morreu naquela vez. Aquele esquema. Aqui na minha frente aqui, ó. Aqui na minha frente também aqui, velho. Tô no olhar aqui na chave. Tô vendo. Poxa, o cara já tá me vendo, é hacker, pô. Já tá me vendo, pô. Atrás do bagulho todo morro. Já tá atirando aqui já, ó. Para aqui, mano, bicho. É hack, pô, é hack. Pode confiar no que eu tô lhe dizendo que é hack. Ele já tá me atirando, pô. Tô vendo. Atira. Tenta atirar pra ele desfocar de mim. Não, mas pô, hack, você vê na também. Boa. Nossa, o cara já saiu de onde? Lá. Tenta passar a cal. Na casa. E um atrás do outro drop, lá no final. Caiu também do outro drop. Boa. Falta um, né? Falta um que tá comigo. Aonde? Dei uma no cara caído aqui. Fiz drop aqui, ó. Enemies ahead. Tá no drop ele? Dá pra me avançar? Tá. Quer dizer, eu acho que tá. Boa. Tá. Dei uma nele. Só rush. Dei uma nele. Boa. Atrás da casa. Atrás da casa? Qual casa? A lá de baixo? Azul. Azul. Aham. É, tá azul. É porque tudo é azul. Ah, é verdade.
Calma, só marca, velho. Só marca, mano. Os caras estão em choque. Tá ali, ele já me viu. Calma, tô dando peito, vou ir lá. Ah, você tá dando pré-fire, não tô nem vendo o cara. Dentro da casa. Tá jogando dentro da casa. Não consigo ver, mano, tem muito smoke. Mira aqui em mim. Não, relaxa, tá no. Vocês estão fechando o pixel pro cara. Tá dentro do skipinho, velho. Derrubei um dentro da casa. Dentro do skipinho fazendo bomba aqui. Ah, é hack esse cara. É hack. Eu ganho de vocês, seu porra. Dentro da casa. Avancei. Tenta avançar. Fica aqui. Relaxa, relaxa. Avançou. Entrou dentro do skip. Ai, skip. Dentro do skip aqui, ó. Dentro do skip. Do skip não, da casinha. Ai, me pegou, pô. Mas dá pra vocês pegar, Mas tem que avançar, pô. Só tem ele, Ah, você tá aí já. Só tem ele. Ó, tô no meio do aberto, viado. Só tem ele, vai vocês dois junto. Confio em vocês. Boa. Atrás do skip, o negão. Onde é HP, Pitbull? Atrás da casa, onde é HP? Pega, Pitbull. Toma! Porra, porra. Carai, mano. Tô indo pra aí. Tô dentro da casa aqui. Corra aqui, Vinícius, você? Cara, apavorado, calma, relaxa. Não, pô. Não, relaxa, eu tô indo. Eu não gosto de perder treta, não. Dá o porra. Vai lá, eu uma vou treta fácil dessa. Boy, eu só dei capa. Mas os caras eram hacker. Esse cara que eu matei ali era hacker, pô. Vinícius, ele era tão hacker que tipo assim, eu tava atrás da pedra, aí ele já começou a dar pré-fight, tá ligado? Aí ele pegou, drop the kit. Pra mim. Só tem um. Aí, pô, ó, ele era tão hacker, pra você ter uma ideia, que aí ele foi fazer a bomba atrás da pedra. Aí ele pegou e saiu. E aí quando eu fui me afastar da pedra, que eu vi que ele puxou a bomba, ele pegou e cancelou e trocou, tá ligado? Trocou pra arma e rushou em mim, pô. Deixou com DHP. Tem uma bandagem aqui. Não dá meu kit não. Ah, pega a W aqui, Vinto. Pega a W aqui. Opa. Sim, mas sem bala, dá. Sem bala? Ah, peguei não. Não tem kit não, os caras vocês pegaram. Mano, tem um kit, mano. Achei um cara. Eu tô rilando na bandagem, velho. Pitbull pegou, pô, a W. Deixa eu dropar a bala aqui. Tem muito aí, tem um car, mano, aqui. Eu vou criar car, pode ficar. Mas sei que mano. Tem mira longa aí? Tem algo no drop, mano. Não, pessoal. O que é? Eu queria um dispensador de... Ah, é. Não tá safe aqui. Vou pegar logo a nossa, algo. Achei um kit, velho. O cara dropou um kit aqui. Oi? Os amigos, oi? Vambora que eu... já chegou. Bora, vamos. Cadê o carro? Os caras estão carro aí, velho. Cadê? Aí, você não viu não? Sério? Tem miricote, não? A justiça eleitoral não dispõe neste momento. Onde deixou o carro? Nossa, o carro tá longe. Foi, pô, né? Parou na cabeça do morro. Pega o carro e vai com o viado, tem uns bilhetes aqui, dá pra mim. É certo. Claro. Tem nenhum kit. Eu dropo o ponto. Achei. Mas a partida é pra ganhar, vamos jogar pra ganhar. O cara acha que é só assim que só dá drop na nossa ilha. Ai! Fica raivos? Não. Passa aqui. Não bate não. Ui! Sujeque. Passando pela pista.
sei não, hein. Ué! Não rolou nada, não foi? Mano, não poderia estar pronto, não. Vou esperar vocês no morro aqui. Deixa logo, não preciso nem pegar. Cadê? Você pegou as bandagens tudo? Peguei, você não tem nada. Eu drogo. Não, tô com 8 aqui. De boa, tô com 20. 20 esquitos ele deu. Eu tenho pra relar. Tá no loot. Lá na prisão, tipo assim, eu derrubo. Eu ralfei muito os caras, tá ligado? Senão aí deu nem pra pegar aqui. Ralfei os caras, usou logo o kit. Bora passar logo nessa porra. Não dá pra arrombar aqui. Vamos ver se tem gente lá. Tá, nada. Já vai ter escondido. Não dá pra arrombar, não tô nem vendo. Mano, eu preciso pegar pra minha gasolina, velho, na moral. Ele tá muito chateado. É um lugar maneiro, pô. Dominar lá, na meiuca lá. Nossa, tem 3 caras aqui lá no morro. Aham, no morro. É, o carro aqui comigo. Vai, Pitbull. Vem cá. Vem cá, vem cá. Eu vou passar aqui, bora, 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 bora. Ah, que se eles tinham carro, moça. Foi, tem um carro atrás de mim. Parei o carro aqui, pra tentar pegar o cara. Os caras dando 2 tiros e voltaram, né? Tem cara nas casas aqui também. Só. Tá aqui, mano. Vamos tomar corte aqui nesse morro, mas é a vida, né? Então dropa aqui, ó. Caindo. Se nós derrubar um cara dessa casa aqui, nós temos que ruxar. Vamos pra bastante, velho. Olha lá, tô vendo. Na onde? No aberto, o cara tá. Ai, boa. Atira, que eu vou cair. Ah, na onde? Cai atrás da árvore, cara. Eu tô atrás de uma árvore, guys. Faz um smoke aqui, por favor. Mano. Faz um smoke em outra árvore. Faz um smoke em outra árvore. Boa. Tenta fazer em outra árvore. Cuidado. Tenta ir pra minha bunda, vai pra minha bunda. Isso. Relaxa. Cara, não tô nem vendo o cara. Porra, viado. O pixel dele é bom, Calma, calma, Lula. Não dá cara não, dá cara não, ele tá marcante. Na moral, corre agora, corre. Eita porra. Herou. Corre, Lula. Pega os carros, e sai fora daqui, velho. Não, pega logo. Não tá. Casas aqui também não dá pra peixe, não. Lugarzinho ruim de trocado ali, mano. Não dá pra ver nada, pô. Vai ser pegar o curvo na árvore. Mas o cara tava tirando reto comigo, pegou todos os tiros. Aí, cara. Cadê o drop? Direito. Tem carro ali. Beleza. Tem carro ali. Vamos parar nessas casas aqui, não para mais lugar nenhum. Boa. Olha, vou rir lá, velho. Também. Vamos ficar junto. Opa. Não tinha nada pra rir lá, berico. Achei uma seringa. Não tinha berico? Ah, então uma nova essa aqui, deixa sobrando aí. Valeu. Tá
partida tem uns caras violentos e você é doido. Tá maluco. Achei uma flecha. O lugarzinho aí é God. Aí. Aquele carro lá. Ah, tem cara no carro lá. Ah, bugou meu amigo. Ah, mano, se não tivesse bugado, eu tinha matado. Carro chegando aqui, ó. Passou aqui, ó. Dois atrás. Outro carro. Dá, você vai subindo. Ah, mano. Ah, tem mais visão. Ah, mano. Já travou minha vida. Vem pra cá. Pra cá agora eu troquei. Tô vendo. Não vejo. Aqui na frente. A gente pode subir aí uma. Atrás da árvore. Pegou a árvore do... É. Árvore do 150. Enemies ahead. Árvore? Aham. Tem uma nele, mano. Errei. Outro carro vindo lá nas costas. Outro carro. Errei, velho. Uma direção que eles vieram. Outro carro. Errei, velho. Acertei no peito. É, irmão. Dá a cara, irmão. Nossa, derrubei o cara do carro. Qual, onde? Direção. Lá em cima. Um passinho. Não dá pra ajudar no momento. Boa, Pitbull. Eu já vou é rushar Pitbull nele. É o da árvore? Você derrubou? É, derrubou, é da árvore. Olha lá, o parceirinho ajudar. Um de vida. Vou fazer bomba, Pitbull, lá atrás. Beleza, eu tô indo pela direita. Aham. E eu vou abrir pra direita também, eu não vou abrir pela esquerda. Vou abrir pela esquerda. Já se levantou. Entrou no carro de novo. Fiz outra. Vazaram, mano. Os caras mais rápidos do mundo. Vamos voltar. Não consegui. Ah. Então pronto. Foram pra casa aqui, ó. Vamos comendo aqui devagarzinho, então. Nossa, que bala de mal do carro. Bem-vindo todo mundo. Cadê? Opa, da casa aqui na direita. Vamos fechar esses caras da casa da direita aqui. Vamos fechar esses caras, vem todo mundo. Vamos fechar esses caras. Nós tem que rushar, engolir esses caras aqui. E se, principalmente se derrubar um. Ó, cara aqui na direita aqui, ó. Calma. Oxi, o cara pegou safe. Não, deitado. Tô vendo lá esquerda. No muro? Não, aqui em cima. Vou dar uma bomba no cara. Tá aqui dentro da casa, não? Ah, não. Ah, acho que não chegou. Desce pro muro. Ai, carai. Não vejo Pitbull. Tem que drenar, eu vou parar pra marcar. Enemies ahead. Uhum. Correu pra lá, ele tava mais perto. Olha lá. Os loucos, vamos ajudar. Sobe aqui. Eita porra. Merda, mano. Mano. Fudeu, velho. Desci. Pega o... Agora tem um cara de lá. Os caras do carro. Tem que descer. Boa. Da árvore derrubei. Boa. Agora vamos pegar esses de cima. Vem pra... Boa. Vamos descer aqui, ó. Vamos ter que descer. Ah, tem cara nessas casas de baixo também. Tem cara nessas casas... O cara lá longe, mano. Tô vendo. Dei capa lá. Desce, vem descendo. Nós vamos tomar a costa. Tem que engolir. Tem que ir, eu fiz bomba. Mas tá fora. Tem que tá vindo. Pô, beleza, voltou ao recuante. O cara lá da frente também não tá. Ó, o cara aqui. Boa. Acertou o que eu vi. Mira aqui, de AR. Não. Aqui, atrás desse caminhão.
Atrás do caminhão. Não tô vendo, cara, não tô vendo. Caminhãozão? Esse caminhão aqui, ó. De HP, morreu. Morreu passando. Kilo kit. Morreu. Morreu passando. Morreu. Morreu. Ele não vai passando, ele morreu pra mim. Mano, nós vamos tomar a costa daí, não? Ou eu vou subir pra aí, então? Ó, ó, carro lá no 120. Opa. Tem que ir lá, eu tenho que ir lá. Guys, eu tenho que ir lá, eu tenho que ir lá. Espera. Beleza. Tenta recuar. Vamos todo mundo ficar full bust. Enemies ahead. Só pra saber. Uhum. Fica pelo menos full bust. Tô sem... ali, ó. Tô sem colete, tô sem colete. Enemies ahead. Opa, não. Ali, ó, no skip. Aham. Você acha que vai chegar à esquerda? Tem um cara na esquerda do skip, guys. Ah, derrubou, boy. Corre aqui, corre aqui. Só corre, pode correr. Ele tá de sniper muito longe, guys. Muito longe, pode correr. Só pra não finalizar, só pra não finalizar. Vai, fica correndo na frente, fica correndo na frente. Boa. Clica aqui, atrás do pneu. Ah, não. Nossa, não deu tempo, mano. Mas quando o cara dá um tiro assim, pô, você já tem que dar o pixel pro cara não ficar... Eu tentei pegar, pô. Não, pô, não é pegar o cara, pô, é pular aqui, ele tira a mira, pô. Mesmo que você tenha se pegado, o cara tinha me acertado, pô. Vai pouquinho. Vim no carro aí, ó. Toma que bala mesmo. É dois caras. Exploda esse carro, exploda esse carro, exploda esse carro. Deu, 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 relaxa. Farra a bomba lá, farra a bomba lá. Eles não vão estar safe. Não pegou no capa? Vai te dar na direita, Vinícius. Aqui? Isso, direito, bem direito. Olha lá, meu Deus do céu. Ah, caralho, mano. Direita, velho. Queria matar o cara antes, velho. Tá. Tem quantos vivos? O cara que me derrubou. Olha lá, olha lá. Aqui, ó. Tô vendo, tô vendo. Calma, calma. Tem dois juntinhos aqui e um longe. Boa. Era inimigo. Calma. Tenta dar de AW, aí é de AW, aí é de AW. Aí é de AW, é de AW. Fez smoke. Olha, ele vai dar a cara no mesmo canto. Ah, cara no mesmo canto. Tá luteando eu. Ixi, eu tô... E o cara que me derrubou? Nossa. Direita, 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 abaixa, abaixa, deita, boa, direita, mais direita, mais direita. Isso. É muito ruim, Vinícius, esse cara. Mais direita ainda um pouco. Mas vai andando assim, você tá bem. Vai mais direita um pouco, mas foi boa. Ali, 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 ali. O cara se levantou. O cara se levantou, mesmo no cantão dessa ferra-bomba. Olha lá, olha lá, olha lá. De capa. Boa. Vai com mente. Olha lá, olha lá. E a W pra finalizar. Ele não vai conseguir rilar. Procurando? Não. Deixou eu morrer, mas jogou muito. Basta. Lutz tá ligado. Lutz X4, pai, bravo. Ai, e agora a bomba ali, viu? Foi o corte, viu? Pouca força a boneca do meu. Mano, todo mundo acima de 1000 de dano, velho. Que... Ah. Foi boa essa partida, velho. Olha, a partida nós passamos fome, essa daqui. É, foi o que eu falei, pô. Nós temos que passar fome, mano. Se nós tiver aqui, nós não. Eu quero agradecer a dificuldade de vocês. Chama. Falou, Alor. Foi mal. Foi mal. E aí, mano? Quem é seu pai aí? Tá assistindo? Tá assistindo, vida, rapariga? Ah, meu Deus.
Ai, ai. Tem nego pedindo ban eterno, eu olho. Tava assistindo, minha? Tava não, tava não. Baixa. E esse round tá dia 13? Eu vou. É dia 12, não? Aí você não vai ficar até dia 13, é não. É dia 12? Vai ser dia 12, porra. Sim, aí você não vai ficar até dia 13, não. Fodeu, boy. É dia 12, calma aí. É dia 12, velho. Dia 12, é. 13, não, Vinícius. É da sexta pro 12, sábado, dia, pô. Dia 13 é o nosso campeonato, porra. Dia 13 é a sexta, pô. É dia 13, Vinícius. Aí o campeonato é 14h15, é? É, 14h15, porra. Letícia disse que ia ser 14h15. Letícia disse. Se for dia 12, eu tô fora, velho. Vai ser dia 13 pro dia 14, porra. Vou dar certo, vamos sair daqui dia 12 e 8. Roberto Carlos lançou um filme em 3D com detalhes. Roberto Carlos. Roberto Carlos tem idade pra ser avô do Zé Ramalho, boy. É foda. Da goia, Lulu. Vamos só roquezeira, porra. Só roquezeira. Só roquezeira. Vou dar aquela aquecer. O cara jogar um mapa desse, o cara fazer um clutch, o cara fica de coração na mão, né? O cara fica... Olha, se liga, mano. Quem é esse caboclo que tá... Ian, tem Oi. Como assim, só baixar um pouco a TV? Pra que eu vou desligar? Ninguém assiste. Ninguém assiste TV, boy. TV o cara só assiste Fox Sports. E ESPN só. E agora um pedaço só no jornal. E aí, Vinícius, eu tava no Google Maps, lá na casa. Tava andando lá na cidade de Pitbull, no Google Maps. É bonito a cidade dele. Pitba do Arará. É mais feio um pouco. Ele é bonito, pô. Ai, ai. Ai, ai. Não é, tem lá, né? Ah, foi uma jogadinha que ele tá agora. Dropei a AK aqui atrás, tipo, com muita munição. Querendo... Dropei a AK aqui, com 120 munições. Vai aqui, ó. Aí, ó. Vai ali, ó. Tem o que, ô, mano? Dropei a AK com 120 aqui. Ih, eu não. 999. Vamos, pô, cabelão. Vai. Tem aqui nos galpões. Não vai pegar uma mochila, não, mano? Colete, não sei. Tem mochila aqui, Pitch. Quem que tá comendo? É o que? O Pitch? É. Caras aqui no galpão da direita. Tô indo aí. Galpão, tá ligado? Vocês sabem, né? Quem foi que soltou essa fly, hein? Fui eu. Vai, morrer é pra aí mesmo que eu vou. Aí. No último de lá, passado. Eu não quero ouvir outra coisa a não ser derrubei. Tem coragem de voltar ali. Os caras subindo aqui, ó. Onde é o lobo? Onde é o lobo? Onde?
Aqui na direita, já na direita. Direita ou esquerda? Do HP, dentro do galpão e aqui na direita. Tô vendo o do galpão. Vista nos esquerdos também. Tô ligado. Eita porra, me deixou com de vida aqui. Tem um cara aqui, tem um cara aqui. Pula, ai, pula, pula, pula. Ah, mano. Aqui, aqui. Eita porra. Boa, um de HP, correu. Calma, volta, volta, volta. Não, não, não. Clica, mano. Ah, caí, não deu não. Não precisava ter ido, não. Vai subir, pô, os dois agora. Agora fodeu pra tu. Se eu parar pra ir lá, eu caio, mano. Só quem tem que me fuder sou eu, cara. Oh, meu Deus, cara. Mano, clica, morri. Tira aqui, tira aqui. Ah! Não dá, não. Um cara, se eu parar com aquele antigo, te atelando. Não, tô ligado, tô ligado. Bombinha no pé, bombinha ele no tá pé. Ele tá atrás da escada, boy. E o cara ainda... E o cara só me viu porque Rian tava ali, pô. Azar demais. O cara só me viu porque você tava aí. Ele pulou. Na hora que ele pulou, a boneca dele dropou na minha frente. Meu ficar, Deus, boy. Olha os caras que é um morro, boy. Ah, meu Deus do céu. Tem na esquerda. Tá em cima, em cima. Pega, em cima. Pô, pô, pô. Puxa os dois. Ah, vai se fuder. Mano, ele tá me perigando esse cara. O cara não caiu. Que vida, né? Os caras que eu morro, mano. Mano, tem azar demais aí, também, tá boy. Olha, sei lá, boy. Nem marcaram o cara que rushou e nem o cara lá de baixo, pô. O cara lá de baixo tava dando o pixel todinho. Ele tava no meio da porta. Eu ia dar um tiro de carro. Ele me deixou com um DHP. Eu saí, derrubei um cara do time. O cara do... Já tinha outro aqui em cima. Ele foi e pulou. Já tava em cima do triplex. Foi e pulou em cima de mim. Derrubou o Rian e pulou em cima de mim. Nem marcou o rush, nem marcou o cara que tava atrás. Go. Eu dou só uma balinha, boy, no cara lá de baixo pra pegar o cara daqui. Aí o cara do lado de baixo me deixou com um de vida. Deu 3 de DM16. Bebeu cerveja, pai. Cachaça. Ah, é. Se eu tivesse conseguido chegar lá no galpão, nós tínhamos sobrevivido todo mundo. Lá no, naquele caixote ainda. Porque eu não tinha. Sabia que eu tinha... Achei que eu tinha mais vida. Quando eu vi que tava só o tracinho, eu olhei... Reiniciei de novo. Eu nem vi que eu tava morrendo. Tivesse como o boneco enfiar os equipamentos no cuba, enfiar a car. Aí. Queria ver eles acharem depois que eu morresse. Eu deixava só a pontinha ali daquela mira pra fora. Ah, é isso. Eu digo eu morro, mas a car você não leva, porra. O Pels não deixava, que eu não sou louco. Não, tá maluco? Não viu. Pels. O último que viu o Pels no bug. Tá sem andar até hoje. Tá atrapalho. Ai, ai. Ei, mas devia ter um jogo, não era de cadeira de roda? Eu tô aqui parado. É festa de cadeira de roda, tá ligado? Eu sou engraçado demais, boy. Ai, ai, olha o meu. Vou cair no rosa agora. Deu um tiro na perna. Ah, não dá dano não. Caralho, pesado. Pô, pesado. Deu um tiro na perna, não dá dano não. Boa. Ai. Vida. Mano, você viu o Dario, mano? Dario tá feio demais, viado. Retardado demais, mano. Você é doido, mano. Tem pouca tatuagem. No braço. Aí, tá estranho, cara. Parece que o cabelo todo preto, velho. Você pintando o cabelo nem retardado. Adolescente, né? Aham, aí, é, algo muito interessante.
Ué, eu vi que não ia se envergonhar tanto, mano. Será, velho? Acho que sim. Se pegar nos 30 anos, né, mano? 30 o quê? 16. 23 anos ele já tá, meu Deus do céu, velho. Que viagem era essa? Fica reprovando, boy, na escola, fica matando aula. Uhum. Eu digo, boy, deixa ser retardado, boy, não faço isso não. Passo menos de ano, boy. Menor, boy, arrastando mais fácil. É, pô. Eu caí aqui nesses triplex aqui que eu não estiquei, não. Só três caras no rosa aí, ó. Eita, mano, peixe, aí me quebrou, mano, peixe. Ué, ué. Nada a ver, mano. O cara tava perdendo a linha aqui. Um de HP, pô. Vai eliminar, não. Correndo em mim, salva. Um de HP, eu deixei um cara ali. Tô indo aí onde vocês estão, véi. Bora, Rian, bora, Rian. Jesus. Tem cara aqui, tem cara aqui, porra. Aqui tem cara aí, foda-se, abandona ele, vem, porra. Vai deixar os caras do time morrer, porque tem um cara aí. Nem magão. Oh, nossa, que calma, susto. Calma, meu, sou eu. O cara ali, ó. Morre não, aquele cara ali. É meu, é meu. Boa, ele tinha caído, porra. Corre lá, mano, achei um kit aqui. Vem cá, vem que eu fico junto. Tá em cima, eu acho, guys. Aqui, tá aqui. Não sei, não sei. Virada pra esquerda, tirar em cima tá na esquerda. Não é só um não, agora eu fico aqui. Ai, ai, pula, pula, corre, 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 zigue-zague. Cai aqui, ó, dentro do quartinho. Rila, rila aí. Calma, calma, pulou, calma. Pulou. Calma, tem que ser aqui, tem que ser aqui, tem que ser aqui, tem que ser aqui. Ah, o cara pulou e vai rushar no quartinho aqui. Que nós tamo, desce aqui, time, por favor, cara. Ah, meu Deus do céu, boy. Pelo amor. Caí, velho. Tem outro pitbull, cravo. Finaliza logo, boa. Eu vou rilar um kit e rilo. Esse rila Vinícius, dá tempo. Isso aí tá me rilando, caralho. Tava contando aqui, tava contando aqui. Fica vocês dois aí. Eu não posso ver. Calma. Aqui, ó. Push. Filha da puta. Cabo, peguei foi. Eita porra, viado. Eu quero passar, velho. Quer passar? Não, eu tô ridolo, viado. Vem 20, vem 20, tá aqui, tô 20. Tá em cima, tá em cima, clã. Esquerda, esquerda, em cima. Tá em cima, porra. Bora. É você. Ele tá escondidinho, meu olho. Ele disse que nós não ia achar ele, não. Não, ele fica esconde, pô. Vou pegar aquela M4 ali, olha. Mano, agora só vem tudo bonito, velho. Eu deixei aquele cara com um DHP, velho. Quem salvou eu? Eu. Nós dois. Não tem deixado ele com o DHP, isso aqui é moredo, é o da ouro. Eu dei dois capas nele de corta. Será que você deu lá dele com 15 vidas? Finalizou. Acaba parou em um quarto aqui e ficou, tá só. A arma não apareceu, mano. Ficando pra atirar e não tinha arma, mano. Pitbull 14 é triste aqui do loot. Não tinha nada. Olha o cara aqui, velho. Nossa. Boa. Eu tenho que já tava pulante já. Ainda tava pulante, não chega. Maluco, minha vida, mano. Não, não tirou nada, velho. Vai pro loot, porra! Eu vou tirar tudo. Tomar no cu, mano. Essa boneca não pode ver um loot que ela gruda, mano. Vai despertar F no loot. É. O bagulho é acho que tem frames aqui embaixo. Já rushou os 10 de baixo. Nossa, já morreram. Aquilo é 1-1, olha, aquilo é 1-1. Sei. Onde é que esse drop caiu? Lá em Paradise. Nossa, ele é doido, muito longe.
tomar esse caminho. Pai, você não sabe o que aconteceu. Eu tava colocando no canal da Nickelodeon. Onde? É, coletivo 3 aqui, um buraco. E tinha um homem engolindo o pinto. Vamos. Aí. Tadak. Tadak. Você é bom? Eliminação squad e eu lembro aqui embaixo. Ah, já é meio que peso. Quer trocar na K? Niu. Dou volta. Niu. Não vira CX, eu quero. Entendi. Dou um kit de volta. Ai, tá colete... porra. Dou um colete 3 de volta. Que desgraça, tá enroscando em tudo. Já mira 6, porra. Você pegou. Ele tava mandando pit caído. Peguei não. Deu nada. Eu peguei que eu tava caindo, não. Tá vendo? Você não tá no pitch com não? Ninguém chegou. Morri. Vou até entrar aqui dentro. Bebidas para sentir menos dor no Enel. Idiota. Mais KS. Ai. Não. Eu queria 6 hacks. Tem 6 hacks. Você tem qual hacks aí, Mike? São 4 hacks só. Me dá 4 hacks que eu tenho drop a 6 hacks. Opa. Não, é gigante. Olha. O que você tá atirando aí? Deixa eu matar um. Matei ninguém até agora? Nem eu. Oh, meu Deus. Deus. Vou cola de 3 full aqui, ó. Aí, alguém tem punho? Dropei um agora, mano. Tem põe nada. Ah, tem de volta, velho. Ah, acho que eu tinha pegou. Fiam. Não bate não. Agora eu lutei mais rápido que eu. Agora eu lutei mais rápido que eu. Ei, macho, esse bagulho aqui. Tem 5 que tem muito aí. Eu. Tô de boa. Mas você não vai descer aí não, né, boy? Pra lutar isso aí sozinho. Com nada. Foi, vai lá. Vai lá, esse homem. Na volta você me conta como é que foi. Bem boa. Tem um cara aqui. Olha o meu drop aí, ó. Bora lá no nosso drop. Colei 3 aqui. Dropou, que bosta. Ah, não vai ter que ir de qualquer jeito pra lá, já vou olhar agora. Vou pular na travessa logo. NW, mano, tá longe. Ah, mas não vai ter que passar? Não, tô ligado, mas tô dizendo, tá longe. Dando de pé de pé. Nossa, mano, olha o que aconteceu com o James Hart. Foi enterrado, tá ligado? Aí a bola voltou. Aí, tipo, perdeu a cerveja. A bola é o. E o cara que arremessa, você já viu, Vinícius? O cara arremessa a bola cai chuá, aí tipo a redinha roda e a bola cai de novo na cesta. Aí. Aí, boy. Tá bom. Tava bom demais. Se nós sobreviver, bootcamp chove. É a regra do jogo. É uma regra muito justa. Olha a velocidade, minha boneca tá correndo. Olha aí, Pitbull. Olha aí. Olha aí, olha aí, olha aí. Olha aí, olha aí, olha aí. Olha aí, olha aí. Desvestinho grátis. Não pega mais. Caralho. Eu sou o Michael Jackson. Uau! Sou o Michael Jackson. Não, aí. Nossa, tá. Aí já travou pouco. Tem cara aqui pra cima. Não, nem tem. Nossa.
trovão pra cortar o cu da bunda, mano. Tá com medo. Olha o pitch. Vamos subir lá, porra. Mas é bom. Confia no nosso potencial, bora. Fica na calma. Eu virei pra pegar, mas morrer. Se andar assim, anda mais rápido de lado. É, eu não subi não? Cadê o drop? Tá aqui embaixo. Eu não vou subir aqui não, vai tomar no. Oi. Drop aqui. Dá pra pegar daqui, dá pra pegar daqui na pedra, eu acho. Dá pra pegar o drop daqui de cima da pedra. Na refogo Zé Lutinho. Oh, já pegaram, estão indo pra ponta. Parar na ponta. Eu atiro, tem quatro caras na ponta. Calma. Ou vocês querem encostar na ponta? Calma. Tem quatro caras. Tem quatro caras na ponta. Parar, deixa parar, deixa parar. Bora combar, bora combar. Finalizo. Não tá pegando, cara, não tiro. Ó o cara ali, ó, indo pro carro. Acertei um indo no carro. No carro acertei um. Meu Deus, olha o carro que o cara pegou, velho. Boa, guys. Isso aí. Mano, meu jogo tá lagado. Eu dei 8 tiros no cara caindo. Tá... Já morreu, porra. Ó, cresceu. Tô dando 3 já nele. Mano, os tiros não tô pegando não, velho. Se não coloca um bullet aí, vocês. Vem pra cá, vocês. Pra cá, se não tá pegando daí. Ó, tamo falando pra cá. Não, tipo, tô vendo os caras, tá ligado? Os caras tão vivo, mano. Nossa, se não tá pegando daí. Aqui tá pegando fácil demais, eles nem tão me vendo direito. Atrás da caçamba. Olha, olha. Derrubei atrás do caminhão lá. Beleza. Tá vendo ali que dá pra ver a barriguinha deles? Mas não pega não. Ô, oh, coxa, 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 coxa. Opa. Costa. Nossa, mano, tava devendo pra pegar os caras lá. Não vejo. É no morro, no morro. Descendo. Tá sozinho, boy. Rasga esse pangaré, boy. Vale. Ah, ele tá muito limpo pra mim. Bora. Bora comer ele. Bora, bora. Vivinho. Não achando que vai ficar de grátis. Acho que é só as kit. Aham, tô vendo na árvore. Estraçalha. Pronto. Menos um one. Subi. Não tô vendo o cara mais, o cara sumiu, tô eu e o louro aqui. Caralho. Relaxa, vai pra trás da pedra. Vai pra trás da pedra. Vai em cima, vem, mano. Vem cá, vem. Fica aqui, fica aqui. Já vou lá, da pedra. Uhum. Rila aí, rila aí. Acho que tá em cima da pedra, os amiguinhos. Tá. 220. Bora ruxar ali naquela árvore, Vinícius. Bora, só bora. Olha lá, passou. Já vê esse doido rei fazer aqui, mano. Tem coragem. Meu jogo tá ruim, cara. Não tem jogar assim, não. De cima. Cima. Não vejo. Tô vendo. Viu? 230, retão. Aí vai. Tem kit, Vinícius. Lá ali. 230. Tô. O cara daqui rilaram. Rilaram, boy. É, 230 em cima do morro. Relaxa, nós estamos subindo. Tá, fica aí. Eu vou ficar aqui. Você de novo, Vinícius. Hã? Aqui, ó. Você de novo. Relaxa, porra. Acho que nós vamos morrer. Acho que nós não tem como sair daqui mais, não. Se ele tivesse pulo aí, eu ia, não sei o que embaixo. Tá aqui em cima de mim, o cara. Eu não tenho visão. Eita, caiu aqui, caiu aqui. Olha lá. Olha a cara, Dê a cara, cê. Foi. Já foi. Vou nem rilar. Isso, vamos lá pra baixo. Dois.
Bora, olha. Vamos ver quem pula mais bonito. Vamos ver quem pula mais bonito. Vamos ver quem pula mais bonito. Eita porra! Corre. Costa ainda. Costa, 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 cola. Nossa! Tá lascado. Ah, porra! Me desceu uma porrada. Boa, boa, boa. Desce, desce um de vocês. Tem alguém embaixo? Manda o pitch, manda o pitch. Eu vou pular. Vou pular, vou pular, vou pular. Foda-se. Segura, mano, o pitch, segura, mano, o pitch, segura, mano, o pitch, segura, mano, o pitch. Tem um cara aqui nas costas, tem um cara aqui nas costas. Segura, mano, o pitch. A boneca veio toda bugada. Pula, louro, pula, louro, pula, louro. Pula o seu pé, pula o seu pé. Ah, sim. Puta que pariu, cara. Ai. Seu microfone tá bugadaço. Bugado, é o Leandro. Tá bugado aí. Aqui foi um, aqui foi um. Pronto, de boa. Peguei mais kit aqui. Tava mais que precisa. Bora subir lá no Manhã. Sobe de volta aqui onde nós tava, não? Dá pra descer lá? Dá pra voltar aqui, pô. Dá do outro lado, dá pra descer suave. Ah, se que eu tô subindo. Ah, puta. Da onde, Tião? Tô tentando. No meio das casas ali de baixo. Beleza. Tem um atrás da árvore na calteada. Não deixa ele passar, não. Tem que marcar esse morro aqui, velho. Tem que marcar pelo menos. Opa! Primeira árvore e depois das casas. Cara da esquerda rasgando. Então, tô vendo, tô vendo. Onde? Acertei aqui, ó. Atrás daquela pedra ali. Acertei duas, acertei duas. Ó, oh, lá embaixo agora, lá embaixo. Papai meu kill, rodei duas. Qual é a árvore, Rian? Marca. Tô vendo. Viu? Tô vendo a árvore. Ah. Ele healou o outro lá já. Não, relaxa. Relaxa, boa. Rian, você tá comigo. O que tá acontecendo? Tô vendo. Ai! Enemies ahead. Opa, tem aí, tem aí. Será que tem mais? Seres? Olha a Loro, lute a Loro. Corre lá, fica pro birico, fica pro birico. Mano, os caras vai vir daqui, ó, da onde eu marquei. Vinicius, o microfone tá bugado muito. Muito bugado, Vinicius. Eu zero birico, e tem o kit. Birico tem alguém? Birico? Pega aqui, ó, pega aqui, ó. Também tô sem, também tô sem. Dois, eu roubei dois. Muita interferência, Vinícius. Opa, não disse, ó. Lá da onde eu marquei. Não, isso agora eu vou de lá. Aí, tem alguém que tá sentado. Nossa. Dei, vinha. Ninguém tem capa não. Aqui de baixo. Bom. Ainda marca os pontos. Essa treta na ponta não acaba nunca. Acaba agora. Eu não tô vendo as garotas na ponte. Atrás do caminhão vermelho. Caminhão vermelho? Acertei uma. Pelo menos. Oh, meu Deus do céu. Meu Deus, o cara correu, velho. Olha lá do outro lado lá. Também se movimentando. Vou descer ali e vou marcar aquela ponta ali, ó. Opa, tô vendo ali, ó. Ai, uai, matando o botezinho, né? Bot custa caro, viu? Não é bot não, pô, ele tá matando bot não, era um play. Ai. Porra. Das costas ainda? Eu vou lá, vou lá. Nossa, não deu nem tempo. Caralho. Suave. Vamos ver o que passa aqui. Vamos ver, vamos rasgá-lo. Rasgá-lo. Opa. Eita, caralho. Tá ali embaixo, tá ali embaixo, tá ali embaixo. Relaxa, eu vejo. Vi. Meu Deus, o cara não vai morrer, não? Isso, deitou bem.
Finaliza. Ajuda, Rian. Não vi um tiro seu. Rilando. Ah, mano, dei 6 tiros no cara caído, mano. O cara não. Eu dei um de carro, dei 2 de carro nele. Mas se puder, eu vou descer aqui, mano. Nem que eu morro. Agora porque. Ah, se você for, eu vou. Também foi. Tá uma porra de uma pedra ali. Tem um muro ali, Pitbull. Não tem coisa, não tem granada. Granada nós temos aqui. Eu tenho. Olha lá, ele lá. Opa. Vai ter que matar logo. Finalizei. Aqui, ó. Boa, agora é outro squad. Não é contra outro squad. Vou rilar. Tô rilando. Olha lá. Eu caí, aqui, eu caí dentro da casa. Ah. Não, tô rilando. Não tá safe. Mas se clicar, acho que dá. Tenta. Não fica aqui não, porra. Pega o posicionamento. Devia ter se posicionado. Na frente. Dois caras. Devia ter se posicionado. Tá, sai, rila não. Calma. Tá bom. Ah, mano, esse. Foi esses caras aí da ponta lá, os ruinzão, vai. Nós morreu pra eles. Vocês veem, pô. Mas foi bom. Nós só devia ter voltado pro posicionamento onde nós tava. É. Ali nós ia ganhar um jogo fácil. Essa minha mira bugou eu toda essa partida. Não sei o que tava acontecendo. Perdidinho, cara. A partida toda. Finisso, é o fone dele bugou. Pois é. Cadê? Aí vai, o bicho comprou o fone novinho, vai. Ah, um microfone, né? Arruma essa porra. Deu uns assopro, pô. Deu uns assopro assim, mesmo nele. É só cuspir em cima, já era. Faz que nem a fita do Super Mario. Ele mutou. O Jeg. Irmã telada é ela. Vai dar uma hora já. Vai mais? Vou. Tem azar demais, pô. Tá maluco? Fui posicionar, o cara lá de trás já me deu um rajadão, pô. Caí do nada. Vocês demoraram a vir a dar a cara também. Eu tava rilando, viado. Falei, peraí que eu tô rilando. É, mas só tem você. Aí você caiu logo em seguida. Eu acabei de fechar a boca. Tô ligado. Se Rian tem posicionado ali, talvez ainda nós tivesse conseguido. É porque eu pensei que a ponta era safe, na hora que eu vi eu saí, só que os caras já tava cavando. Mas se fosse safe, pô, não, nós não tava fudido do mesmo jeito, 3 caras no mesmo canto? Eu sabia que ele não era safe, eu entrei só pra não morrer mesmo, pros caras assim. Cadê esse arrombado, não vai não? Ele tá arrumando aí. Vou dar um mijão enquanto isso. Pra mim que tu não ia ter aula hoje, a gente ficou ontem, né? Hoje a gente ficou conversando até um vídeo. Tô fudido.
Oi? Golpe. Boa, vocês já perderam, vocês são ruins, velho, meu irmão. Tá maluco. Foda, né? E por que você tá vivo? Saí do game, porra, pra ajudar o Mike. Fiquei parado atrás da pedra. Muito. Os caras me pegaram ainda. O cara veio daquelas casas ainda, você acredita? Eu sabia que ainda tem mais um ali, mas eu lá sabia onde era que o cara tava. Bora saideira, uma hora. Essa é a semi saideira. Não, pra mim é a saideira, já deu, pô. Tô ligado. Acho que foi na hora que eu subi a Marcos Cápsula. Aí deu Marcos Arrastante no fio. No freio? Uhum. Nossa, muito cara, velho. Derrubei dois. Derrubei três. Não consegui papar. Ah, era de vocês, né? Era o kill? Derrubei quatro. Você pegou. Meu. Uhum. Vinícius, derrubei quatro, cara. Vinícius, quatro diferentes, velho. Me ajuda. Vamos. Boa. Tem mais. Relaxa. Mano, eu vou entrar no rosa, vamos entrar. Não, calma. Oh, mentira. Mano, eu vou jogar o couro. Que mentira, velho. Vai pro inferno agora. Onde HP você ficou, velho? Ah, você viu isso? Ah. Você viu aí, isso? Olha na live o tanto de tiro que eu dei no maluco, ó. Eu deixei ele com 1 HP. Não foi esse aí, não. Foi o outro. Eu já tinha dado então tiro nele, boy. Os caras estão lá do outro lado ainda. Não, tô ligado. Azar demais, né, boy? Derrubei. Não, não é azar não. Não é azar não, é porque é pros caras ganhar mesmo essa porra, é pra parar de jogar. Olha o dano, boy. Olha na live, boy. Você olha na live ali, é escroto. Ô, louco. Olha na live, é escroto, mas tipo aqui, eu tô assistindo a live aqui embaixo, tá ligado? É impossível. Tem quase esse 30 de dano. Impossível. Vai mais não? Cuidado, senão eu desanimei. Ah, vamos no último laranjão então. Bora. É, bora da balinha de longe. A saideira? Ai, ai. Ah.
Essa basqueteira aperta o pé do cara, velho. Assim, pra ficar fino. Govnis? Ligou a barrageira, olha. Ligou, porra. Boa, parou. Parou que você saiu. Voltou. Tá passando milho, olha. Mas na live foi engraçado demais, velho. Ué. Mas ele é tão lesado, é só tirar o coisa e colocar de novo o cabo. Aí ele fica mexendo nas configurações. E acho engraçado, eu passo a noite todinha jogando com ele no DSBO, vocês começam a jogar. Aí, né. Não, o celular perto do fio não, mano. É não. Tira o cabo e coloca de novo, cabacinho. Deu um assopro no microfone. Deu umas batidulhas. O meu às vezes falta um pouco, vou voltar. O merda ligou só agora, diga aí. Nossa, que hora. Tá travando. Entre eles. Eu vou catar ela enquanto isso, mano. Olha. Pera aqui em cima, porra. Dei 2 de 8. Ei, recua pra cá, ó. Tem arma aí? Não, tem um galpão aqui, os outros. Vamos ruxar aqui nesse da frente aqui, é o jeito, velho. Sem arma, viado. Você tá sem arma, quer dizer? Você não tem não? Calma. Tô com 2 deuses aqui, quem quer uma? Calma, pra cá, Pitbull, pra cá, ó. Tem cara aqui. Nossa, pra cá, porra. O que que vocês vão fazer aí, sem ar? Tenta salvar o mano Pit aí, velho. Você acha meio na baladeira aqui. Mano, raro, sai da mira e jogo trato. Achei a arma. Calma. Achei a arma, tô voltando. Eu
passando. Tem um cara aqui comigo aqui, ó. Pulou aí, pulou aqui, ó. Pra direita. Puta, meus tiros não tá pegando. Morri lá aqui. Eu deixei minha M4 aí, boy. Meu Deus do céu. M4? Eu peguei a CMR. É a minha M4 aí que tá aí. É a minha M4. Não, é tirando lá de Kielzon. Tá subindo o morro ali. Opa! Tem uma arma pra tocar de perto aqui. Se quiser encurtar. É encurtante. Não dá pra me trocar de cima aqui não, não tenho nem mira nem cura. Tô vendo um ali. Um de HP, ali no meio, bora. Ali eu não vou fazer bomba, ó. Oh meu Deus do céu, mano, nossa. Tô vendo no pé da torre. Foi tudo, foi tudo. Não, tem um ali, ó. Ai, tomei. No pé, aqui, ó, no pé do galpão aqui, ó. Ai, aqui ainda tem, no pé da torre tem. Pega, pega. Ali, ó, ali, finaliza aqui no vermelho. Aí atrás, Vinícius, finaliza. Tá parado por que tem um flor? Vai cair pro cara lá da frente, ainda falta um. Mocha. Tô vendo o cara. Onde? Lá no final, esquerda. Aí, é um ano. Encosta. Bagulho verde lá. Encosta todo mundo lá. Quero ver se ele é bom. Tem dois. Calma, louco. Deus, bom. Cara, resolveu o BO aqui agora, velho. Caralho. Caralho, não fiz nada, mano. Que lag do cão. Brincadeira isso, né? Só vem a chacolete, cura. Opa. Travou tudo, velho. O jogo tá travando na hora que eu caí. Card aqui, ó. Opa, alguém quer? Quero. Aí, eu vou querer sair ficar... Não, vou ficar com a minha CLR, né? É do seu. Tem muita munição, né, cara? Tem um pente leve estendido de AR. Eu vou querer, mano. E um kit. Nossa, ali um kit ali, olha. Só vou lutear aqui, porque eu tô precisando de lute.
Tá todo mundo luteante, porra. Ui. Oh, bandagem. Olha, 8x aqui, velho. Quero. Quero muito, mano, pitch. Um colete inteiro, era o que eu queria também. Deixa ela no meu pé. Tem um 3x aqui, Vinícius. Ah, pega isso aqui, ó. Travando. Corre lá. Escreve na cidade, eu acho. Opa, tô vendo. Na cidade. Mas já, mano, nem ideia. É um botinho, porra. Quer dizer, eu acho que é um bot. É não, pô. Mano, ele é muito ruinzinho, boy. Mano, puta que pariu, tô com dó de matá-lo, é olho. Casinha vermelha, mano. Tem dois lá. Casinha vermelha. Tô vendo. Nossa, na hora que eu vi, caiu. Se eu morrer pra esse cara aí, Pitbull, eu te envio um computador da Rockets. Eita, fechou longe. Mas aqui tem carro. Carro, hein? Uhum. Tem. Tá safe. Onde é HP na moto? Onde é HP aí, na moto? Aquele cara tá vivo. Que? Tá vivo? Que? Caralho, velho, eu tava... Já foi, pô. Mataram o último lá. O da moto. Tô com DHP, o da moto. Caralho, tinha um cara deitado ali vivo. Esse cara da moto, acho que ele era o mais inteligentezinho. Bora, galera. Ah, tá de brincadeira. Vamos ver quanto é que eu tô com essa parte. Rilão, bambam. Ah, vai tomar no cu, mano. Mira do cão. Tomar no cu. Olha aqui. Não, pode ir, tampa. Oxe, tem um negócio ali dropado, você viu isso? No chão. Achei que ia rampar. Achei que ia rampar. Achei que ia rampar. Tô com um, você me dropou. É, não, achei. O que é? Vou sair? Tá ralei,
você parar é o louro. Minha moça, agora vamos morrer passando de bronco. Tá ali o carro deles, quer furar o pneu. Ah não, é o carro deles. Tem cara aqui? Escola. No spray da escola. Eu tô sem vida. Tem aqui, eu tenho bambam aqui, ó. Bambam aqui atrás da pedra. Não, não, eu tenho, pô. Eu só vou tava sem vida. Ai, já me viram. Tô vendo na janelinha ali. Ruxa, o louro. Pitbull, quiser descer de carro. Ah, você tá sem vida. Sem vida, mano. Eita porra! Se esgoelou pouco. Tô na mesma janelinha, louro. A arminha bugadinha. Ah, agora tô vivão. Oh, tem prédio? Ai! Tô tomando lá da frente, olheiro. Eita desgraça. Prédio também, parece. Cara da escola, vem, bota a cara de novo. Ui? Bora rushar, nós tem que rushar. Bora acompanhar Vinícius. Onde é o louro? Onde? Sim, tô vendo, tô vendo. Em cima e embaixo, vem. Eu já abri. Abri, vou sim. Tô cravado, Vinícius, tô cravado. Calma, você rushou só, calma. Só segura. Calma, calma, Vinícius, só segura, só segura. Só segura que eu encostei. Ah! Nossa! Sabia. Clica, mano, Pit. Pode clicar, se morrer aqui, foda-se. Segura aí, Vinícius, eu caí na zona. Nossa, que susto. Bora subir todo mundo. Todo mundo rasgando, vem, Pit. O cara veio falar pra você entrar. Opa, já pulou, pulou, Vinícius. Pular. Vamos pegar o carro. Deixa eu pegar. Pega o carro. Boa. Isso aí, pega o carro, pô. Minhas balas não tá pegando. Tá vindo. Venha. Ah. Cadê? Tudo na janela, na janela em cima. Calma, relaxa. Janela em cima. Eu vou indo, Eulô. Calma. Clicante. Pitbull dá o cover. Pode clicar, pô. Ninguém vai clicar, não? Por quê? Eu tava me virado. Nossa. Isso, calma. Não, não clicou. Ninguém clicou, boy. Sério? Ele tá do seu lado? Ele caiu também. Ah, cara, não vi. Ah, eu morri. Ninguém se ligou, boy. É, hoje não é o dia de jogar, não. Pior que era, velho. Fácil demais matar os caras aí, velho. Bomba me mata, cara. Eu não vi minha vida indo embora, mano. Tipo, dava o cover ali, Vinícius. Então, meus inscritos, vou encerrando mais uma live. Mano, o PP não colou. E é isso, véi. É nóis. Obrigado por acompanhar. Amo vocês.